Aí, pessoal, estamos aqui, ó, essa luz já que estamos substituindo as lâmpadas, né, comum, ó, pelo plafond de LED aqui, né? Esse que é um 60 por 60 de sobrepor, né? Fizemos a instalação daqui e vou mostrar para vocês a de lá, beleza? Vamos tentar mostrar mais ou menos aqui. É isso aí, tá falando bacana aí, ó. Vai combinar com a iluminação toda aqui, vai ficar bem, bem legal isso aqui. É, vamos tirar aqui o bocalzinho aqui, né, o plafonzinho. Tá usando aqui essas lâmpadas de lâmpadas de 40 watts aqui, né, de LED, né, grandona. Agora vamos usar os plafons. Eles são de 45, tem até um upgrade, né, na noção. Vamos tirar aí, vamos acompanhando aí. Aqui em cima colocaram um fiozinho bem estranho. Vê que isso aqui não é um fio normatizado, né? Ele tem uma certa, mas ele é duro, como se fosse um semi-rígido. Só que isso aqui não parece ser. Aparentemente não é cobre. A gente sabe quando a gente pega fio de fato de cobre aí, no dia a dia, né? É bem fininho. Um fio bem estranho. Não sei se isso aqui chega a ser um cabo desbitolado ou não, mas não é um cabo normatizado, não. É um cabo muito estranho. Coloração do cobre é estranha. É, e ele quebra com facilidade. Se você torcer o cobre aqui, ele quebra com muita facilidade. Ele é meio rígido, quando você quebra ele, craquela, quebra assim com facilidade. Não é totalmente flexível. Bem estranho esse cabo. Achei bem estranho, mas quem sabe, quem está acompanhando a reforma aqui, sabe que não dá pra gente mexer nesse forro, né? Então vai ter que ser essa fiação que já está passada aqui mesmo. Então aproveitando a fiação que já está passada aqui. Aqui a gente fez o buraco para entrar o LED driver, né? Jamais deixa o LED driver em cima da luminária, sempre dentro, fora da luminária, de ficar em cima, para não fritar, porque ele em cima esquenta, né? Em cima é um dissipador de calor, certo? Então vamos terminar de fazer a ligação aqui, mas queria mostrar para vocês esse cabo bem estranho aqui. Comenta alguém já pegou um tipo de fio desse aqui. O que vocês acham aí? Aí, pessoal, a gente tá fazendo um alinhamento aqui, ó. A gente não tem nível laser, mas isso não é desculpa se não fazer um bom serviço. A gente tá usando a famosa, antiga, velha e boa linha de pedreiro, né? Ele é gostão lá. Barato, né? E você consegue fazer, olha. Estamos Encostão lá. fazendo alinhamento com a de lá. Tá vendo a linha lá? Não dá pra ver muito bem Muito claro, no vídeo, mas tá certinho aqui, ó. mas tá com a linha certinha Tá aqui, é. esticado. Assim a gente vai seguir o próprio alinhamento do PVC, que é um PVC, a própria linha do PVC. Dá para seguir, vai botar nas outras lá. Mas quando for de uma para outra, aí a gente vai usar a linha de pedreiro para poder fazer um alinhamento certinho. Mas sei que senão vou dar toda a bucha e a vez certa. Aí, aqui a gente está usando a bucha. Em breve vai ter um vídeo explicando certinho sobre ela, a Duo Fischer. Aí o pai tá falando aqui, o macete para no Não. PVC, se você enfiar ela toda, aí quando você for apertar o parafuso, ela vai lá para dentro, Vou embora. botar Aí, lá toda. não, bota lá toda, deixa eu fazer assim para fora. Depois Em eu. breve eu vou mostrar para vocês um vídeo certinho sobre essa luminária. A gente, além da bucha, a gente vai também reforçar com um parafuso direto no PVC também. Um parafuso diretão no PVC também para ajudar a reforçar. Mas ficou bacana aqui. Em breve tem vídeo completo dessa tipo de bucha Duo Fischer. A bucha aqui em questão, ó, é essa aqui, ó, a Duo Fischer, né? Ela tem essa parte alaranjada, né? Quando você vai apertando, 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 ela vai formando uma bola. O parafuso passa ela vai formando uma bola até aqui embaixo. Muito legal. Aqui, ó, pessoal, estamos aumentando o buraco para poder botar o LED drive aqui dentro, né? Aí uma coisa interessante, ó, que aqui tinha um furo, que aqui era só um bocalzinho, né? Mas aí a gente tá deixando aqui, ó, esse pedaço do. Cortando em volta, deixando esse pedaço do PVC aqui. Parece uma bobeira, mas que é interessante, né? Ajuda você a não perder esse fio depois. É mais fácil de você conseguir resgatar esse fio, você tendo já esse pedaço de PVC preso aqui, certo? Parece que não, mas ajuda bastante. Caso de manhã depois, a gente vai enfiar esse fio lá pra dentro com o LED driver, com tudo.
Aí se vai que solta a emenda aqui, apesar de a gente ter feito uma boa emenda, né? Apertado bem, botou aqui o torção, mas pode acontecer. Então, para você não perder o fio, é uma boa dica você deixar aqui, ó, cortar em volta, deixar preso aqui, ó, o fio junto ao pedacinho do PVC. Aqui, pessoal, quem está acompanhando o vídeo está vendo. Aqui era um ponto de iluminação de lâmpada comum, né, de E27. Ali nós fizemos aqui esse trilho aqui para iluminar aqui, ó. Quem vai fazer a leitura aqui em cima, né, tem que estar bem iluminado aqui, certo? Então aqui está bem iluminado. O que antes iluminava era essa lâmpada aqui, que está um pouco mais para trás. Como essas lâmpadas são focais, se eu ponho ela aqui, eu não ia ter uma boa iluminação aqui. Então eu coloquei ela bem em cima. E aqui é PVC, né? PVC para dar reparo é difícil, né? Tem que trocar a placa. Então, para não ficar aquele buraco que estava aqui da lâmpada E27 antes, eu botei só um spotzinho de embutir mesmo. Spotzinho de LED. Esse do mais fraquinho mesmo, de 3 watts. Só para compor, só para tampar o buraco ali. E aí compôs a iluminação, né? Só isso. Mas aí tá a perspectiva geral aí da como tá a iluminação. Agora, pessoal, acompanha aí a iluminação aí na parte da noite. É isso aí, pessoal. Se inscreve no canal, compartilhe, deixa o like, comenta aí e até o próximo vídeo.